Fala galera da Joinville Games, aqui quem fala é o Jean. E hoje eu estou aqui para trazer para vocês a dica aí dos jogos grátis da PSN Plus e da Xbox Live Gold de agosto de 2020. E como vocês já estão vendo na tela, a gente começa com os jogos do PlayStation, que são Call of Duty Modern Warfare 2, o modo campanha, rapaz, e a versão remaster. Isso aí a gente teve recentemente aí a versão remaster do primeiro Modern Warfare, né, aquele clássico lá do Xbox 360, do PlayStation 3. E tá aí de volta agora, a gente tem essa versão remaster e tá sendo compartilhada da sequência no nosso querido PlayStation 4. Cara, jogo sensacional, a campanha desse jogo é incrível e você vai ter ela aí de graça, free, se você tem uma assinatura da PSN Plus. Vale muito a pena você jogar, é incrível, é uma das melhores campanhas dos Call of Duty aí, com certeza, se não for a melhor, hein, galera. Tem até aí, ó, Favela do Rio de Janeiro. E depois, a gente tem também um lançamento, cara, eu achei incrível isso. Esse jogo foi anunciado faz pouquíssimo tempo e ele agora já tá disponível pra você de graça aí na PSN Plus, que é o Fall Guys, que é como se fosse um Battle Royale das Olimpíadas do Faustão. Como vocês podem perceber aí, você e vários outros jogadores vão correr pra tentar chegar até o final da fase, e vocês estão vendo que as fases são completamente malucas e, como eu falei, bem parecido com as Olimpíadas do Faustão. Então é isso que você tem que fazer, é um jogo bem simples, mas bem divertido e bem bonito. E, cara, é um lançamento, é incrível. A PSN tá podendo fazer isso pra gente. Então é isso aí, na PSN Plus, agora de agosto, temos aí Call of Duty, Modern Warfare 2 e Fall Guys, dois jogaços pra você pegar de graça se você é assinante aí da PlayStation Plus. E pra você que é dono aí de um Xbox One, a gente tem quatro jogos também desse mês aí na Xbox Games with Gold: Portal Knights, Overdrive, MTX, Unleashed e Red Faction. Dois aí incríveis jogos que eu já vou contar pra vocês o que são. A gente começa com ele, Portal Knights, que é um RPG em terceira pessoa sensacional de mundo aberto, e é um mundo generado randomicamente. O que quer dizer isso? Que ele é tipo Minecraft. Cada vez que você começa um mapa, o mundo é criado genericamente. Aí o próprio sistema do jogo que cria o mundo, e você pode passar por ele aí com seus amigos, aí com até dois companheiros aí pra você fazer campanhas em co-op. E como vocês puderam perceber, você também pode construir durante a fase pra você ir melhorando as suas defesas aí contra os inimigos. Depois nós temos aí Override, aí Max City Brawl, jogo de robôs gigantes. E todo mundo gosta de robôs gigantes, por mais que você fale que não, é muito divertido. E tá aí, você tem incríveis 12 robôs pra você escolher, cada um com as suas próprias habilidades e também com habilidades personalizáveis. Você pode trocar as peças, esse tipo de coisa, e mudar o golpe que eles dão. Cara, é incrível, é um jogaço pra você aí se divertir combatendo tanto no modo campanha quanto no modo multiplayer com os seus amigões. Aí é porrada. Depois nós temos aí MX Unleashed, jogo aí do Xbox, do primeiro Xbox lá do clássico, e é um jogo de quê? De corrida, de motocross aí, é sensacional. Você pode passar por vários terrenos, e ele tem uma parada diferente também, que não é só pistas que você tem no jogo, não tem só pistas livres, ele tem também um modo meio que de free roam aí, né, um meio modo de mundo aberto que você pode investigar tudo aí, beleza, com a sua motoca. Depois temos aí também Red Faction 2, um outro grande clássico do primeiro Xbox, um dos FPS aí mais clássicos, você pode destruir tudo. Como você tá vendo na tela, o cenário inteiro é praticamente destrutível, e é isso que o jogo te incentiva, né, cara? É sensacional, recomendo demais. E esses são aí os quatro jogos aqui desse mês de agosto de 2020 na Xbox Live Gold. Mas então era isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado aqui desse vídeo. Não esqueça de deixar aí aquele joinha maroto pra gente aqui na divulgação. Não esqueça de seguir as nossas redes sociais. Não esqueça de se inscrever no canal, clicar no sininho e acompanhar todo outro conteúdo aqui do canal da Joinville Games, beleza? Então é isso aí, vou ficando por aqui, um abraço pra todo mundo e também...